Meus estudantes, hoje encontramos novamente no programa Teleescola. E o nosso objetivo da aula de hoje, vamos aprender um pouco sobre a situação geopolítica de Timor-Leste. É de recordar que esta matéria faz parte da disciplina de Geografia do 10º ano do Ensino Secundário Geral, certo? O território da República Democrática de Timor-Leste compreende a superfície terrestre, a zona marítima e o espaço aéreo delimitados pelas fronteiras nacionais. Integra-se quatro territórios: a parte oriental da Ilha de Timor, a Ilha de Atauro, o Ilhéu de Jaco e o enclave de Oecusiambeno. A Ilha de Timor tem uma área total de 32.300 km², ocupando o território de Timor-Leste, uma área de cerca de 15.000 km². É banhada a sul pelo Mar de Timor, que a separa da Austrália, a noroeste pelo Mar de Sal, que a separa das ilhas de Sumba, Flores e Solor, e a norte pelo Mar de Wetar. A fronteira terrestre com a Indonésia tem 202 km e possui uma costa com 638 km². Portanto, Timor-Leste encontra-se dividido em 13 municípios, onde está incluída também uma região administrativa especial de Oecusiambeno. Cada município possui uma cidade capital e é formado por sua vez por postos administrativos. Cada um dos 67 postos administrativos inscritos nos 13 municípios possui uma localidade capital e subdivisões administrativas, os SUCOS. Sendo assim, os postos administrativos que apresentam maiores valores demográficos são os que se encontram no município de Dili, sobretudo os que englobam a cidade capital do país. A menor divisão administrativa de Timor-Leste é o SUCO, que pode ser composto por uma ou várias aldeias. Meus estudantes, isto foi a nossa aula da geografia que acabamos de conhecer. Mas antes de terminar, tenho trabalho para vocês. Quantos municípios e postos administrativos que existem em Timor-Leste? Na próxima sessão, vou estar convosco na mesma unidade curricular, mas com outro tópico. Tá bem? Até já!